E é verdade, a gente tá andando descalço até agora, né? Com essa roupa aqui, né? Puta, é verdade. Ó, pra E aí? mim o Patches ele tá hollow, velho. E aí? Mano, empurra ele lá embaixo, velho. Dá uma bidada na boca dele. Mano, que da hora, velho. Ele mesmo com a asa, que da hora, velho. Deu um chute No nele. meio do peito dele. Toma! O Deu um bicho foi chute embora, velho. nele. Aí você faz assim, ó. Caralho, velho. Ai, mano, que foda, velho. Você foi engraçado porque foi muito de primeira, velho. E nem voltou, velho. Eu vou salvar esse vídeo, velho.